Voltando então ao nosso espaço, hoje com um assunto no tema saúde, nosso assunto alergias, com a Érica Azevedo, imunologista e alergista, e doutor José Dantas, otorrinolaringologista. Então, eu queria, gente, que a gente pudesse agora pensar no seguinte, como é que é com relação a prevenção, ao tratamento dessas alergias? Porque existem pessoas que dizem assim, olha, as vitaminas, elas melhoram, né? Enfim, várias saídas as pessoas querem o tempo todo arranjar para solucionar problemas. De vitamina, a vitamina que realmente está mais em estudos atualmente é a vitamina D. Né? Tem alguns estudos que mostram que pessoas com menos vitamina D têm mais gripes no ano, têm mais chance de ter alergia, que pessoas com alergia têm uma vitamina D mais baixa. Então, essa é a vitamina que, assim, são estudos preliminares, ainda tem muita coisa para ser vista, mas é a vitamina que agora está mais... Está mais na moda, né? Tá mais todo mundo, inclusive, em voga, todo mundo, inclusive, tô ouvindo falar muito aí que o pessoal, inclusive, está tomando vitamina D por conta própria. Assim, o ideal seria que a gente pegasse mais sol, né? Sem o protetor solar o tempo todo, mas como nem sempre dá, tem muita gente fazendo reposição mesmo, né? Mas aí tem que ser feito com orientação médica. Fora isso, tem aquelas medidas de controle ambiental, que são muito importantes, né? Passar pano úmido na casa, evitar cortinas com muitos panos, muito frufru. Uma cortina assim, lisa, reta, tudo bem, mas com muito frufru é bom evitar. Tapete, especialmente no quarto, nem pensar, né? Protetor de colchão, travesseiro. Se a pessoa ama muito tapete, é complicado. É, porque as mulheres costumam dizer que ele veste a casa, né? O tapete, enfim. Então, eu sou até, nem sou muito rigorosa, não. Um tapetinho na sala, tudo bem. Mas no quarto do alérgico, aí é muita ousadia. Muita pretensão, né? É muita ousadia. Porque tem um tapete sem nenhum acrozinho, uma floresta ali pra ele. Agora, doutor, voltando à questão da sinusite, muita gente ouve falar sobre... Eu gosto muito, assim, de esclarecer aqui as pessoas, porque as pessoas, às vezes, lidam muito com mitos. Se eu fizer isso, se eu cheirar aquilo, se eu cheirar aquilo, eu vou ficar curada da sinusite. Eu queria que a gente pudesse esclarecer. Você disse pra gente no bloco anterior que a sinusite tem cura. E ela tem que ser tratada. Mas há aí um risco, por exemplo, quando a gente não tem esse diagnóstico fechado dessa sinusite e ficar se medicando, usando medicação e, enfim, produtos naturais, é perigoso, né? O tratamento inicial de quem acha que está com sinusite é querer usar um antibiótico. Aí já ferra tudo, porque a maioria das rinites são virais, né? As rinites ou alérgicas. Então, a primeira coisa é ter que ter o diagnóstico. O diagnóstico da sinusite... A gente tem, geralmente, cefaleia, diminuição do odor, a pressão da face, sente dor na face. E a secreção amarelada, eu acho que é o que mais ou menos fecha o diagnóstico. Essa secreção pode sair pela frente do nariz e pode estar lá atrás. Lá atrás eu só vou ver com a endoscopia nasal. Eu vou filmar aquela nariz, é um exame que incomoda, mas não dói, tá? E a gente vai fazendo, quando tem um desvio de septo grande, incomoda mais um pouquinho. Mas a endoscopia nasal hoje, para o diagnóstico da sinusite, eu acho que é fundamental. Às vezes a pessoa tem um pus retido no seio da face e aí a gente não consegue ver a endoscopia, mas a endoscopia pega a maioria das sinusites. Então, às vezes um paciente com dor de cabeça e com coriza, ele pensa que está com sinusite e está com a rinite. Um descongestionante vai melhorar ele, mas ele não pode tomar isso por conta própria, porque o descongestionante ele pode dar palpitação, uma crise hipertensiva. Então, a pessoa que está em casa... Se acha que está com alguma coisa no nariz e quer fazer alguma coisa sem ir no médico, é o soro fisiológico, o que mais a gente aconselha. Existe hoje em dia uns sprays de soro contínuo, você procura botar aquilo no nariz, eu mando as pessoas colocarem aquilo no nariz por 10 segundos, dizendo que, porque quando você diz que, você oclui, o nariz vira uma cavidade. Às vezes o soro entra pela narina direita e sai pela esquerda. E aí já limpa o nariz, até ir no médico, né? Pode usar um descongestionante tópico também. Criança deve ter cuidado, porque o descongestionante tópico em criança pode levar a uma hipotermia, pode dar problemas sérios. Tem que usar só da criança, o soro fisiológico, sem ser passado pelo médico, né? E se você não melhorar, tem que procurar o médico. Tem pessoas que andam com
produtos na bolsa, né, com aquele... É a rinite medicamentosa. Isso aí. É a primeira doença da pessoa, porque aquele remédio desentope o nariz, depois ele mesmo entope o nariz. Então, ele, às vezes, só tirando o remédio já melhora, já resolve o problema. Agora, para tirar o remédio, tem que ter orientação médica, a gente usa corticoide. Corticoide é um remédio que tem muitos efeitos colaterais, tem que ser bem avaliado se aquela pessoa pode usar o corticoide, né? E o corticoide é a grande chave para alergia. Pena que não pode usar em uso contínuo, né? Pelos efeitos colaterais que ele tem. Mas o corticoide sempre é uma mágica para alergia. E é tão interessante, né? Porque eu vejo pessoas assim utilizando dessa medicação no nariz e assim, não tem critério algum, muito assim, não tem aquele tempo, é meio que indiscriminado, às vezes. O corticoide ele tem um efeito tão bom que a mãe costuma repetir por conta própria. É um absurdo agir no corticoide. Não, descongestionante. Não, o corticoide. As mães usam Predsim no filho, assim, como se fosse. Não. O filho piorou, já tá tomando, já chega no consultório tomando Predsim. Que é o corticoide, né? E o remédio... Mas está então... liberado na farmácia? Na farmácia, não, infelizmente, está. É sem receita que a pessoa compra. E é um perigo. E é tão perigoso assim, liberado? É, em uso contínuo, especialmente para criança, é muito perigoso. Pode desenvolver uma diabetes, pode aumentar a hipertensão, e pode interromper o crescimento da criança. Né? Tem muitos efeitos colaterais. Então vamos lá, vamos frisar isso para as mães que estão em casa. Corticoide só com ordem médica. Não pode, porque é um dano à saúde, né? Muito. Se usar mais de 37 dias, tem que tirar aos pouquinhos, senão pode levar uma... E cria uma dependência? Não, o corticoide não, mas se você usar o corticoide um mês... Não, de uma certa forma, porque se você usa muito tempo e depois tem que tirar, você pode ter uma insuficiência adrenal, que isso, é uma coisa séria. Não pode séria. Usar por conta própria, ninguém. Se você chegar... usando há um mês o corticoide, depois não pode se tirar assim da noite para o dia. Tem que fazer uma retirada lenta, aos pouquinhos, para não ter esse risco de ter uma insuficiência adrenal, né? Que é uma glândula nossa. Isso, mas que perigo, né? Assim, mas o pior de tudo é o antibiótico. Hoje em dia tem a proibição de usar antibiótico. Sim. Mas em alguns lugares a mãe consegue, então já tem um antibiótico em casa. E às vezes ela dá um antibiótico, um comprimido, né, doutora? Dá um comprimido para o filho. Eu já dei um amoxil para ele semana passada. Já dei um antibiótico para ele. O uso do antibiótico discriminado, graças a Deus o governo tomou a rédea, né? Mas é uma das piores coisas que havia antes, né? Mas eu acho que o nariz, a pessoa com rinite, é como se fosse um rio. A gente produz secreção no nariz e aquela secreção vai limpando o nariz. Se aquela secreção para, apodrece e vira sinusite. Uhum. Então a diferença da rinite é isso. A rinite, a secreção é clara, branca. E na sinusite ela é amarelada verde. Mas uma sinusite de manhã cedo, uma secreção amarelada é aceitável, não é sinusite. Geralmente, a partir do quinto dia de uma secreção amarelada, é que a gente tem certeza e tem que entrar com antibiótico. Quando se tem algum, passa-se por um resfriado, né? Existem muitas propagandas com a medicação, que a medicação promete, é descongestionante, é não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E eu estava conversando com uma pessoa que ela disse assim, eu tomo um determinado comprimido que eu tenho, quando eu estou resfriado, vira um chafariz, mas meu nariz vira um chafariz, mas quando eu tomo esse comprimido, seca tudo. Como é que é isso, eu vou colocar dessa forma, essa ação da medicação nesse contexto de resfriado? É secar toda essa secreção, que deveria sair essa secreção e ela seca, é natural, é assim que deve acontecer, ou isso causa algum prejuízo? Como é que fica isso? É natural? Geralmente essas medicações contra a gripe são várias medicações em conjunto, né? Tem geralmente um analgésico, antitérmico, vai ter um antihistamínico, que é o antialérgico, e um descongestionante nasal. Isso. Né? Na época pior, vale a pena até usar. Mas não é uma coisa também para você ficar usando muito tempo, entendeu? Principalmente porque o descongestionante nasal, mesmo oral, não é bom ficar usando por longos períodos. Sim, porque você falou, doutor Gilda, que quando resseca, cria algum tipo de problema? O remédio, ele atua na glândula, imobilizando o parassimpático. Sim. Mexe aqui, para a glândula parar de secretar, aí o nariz fica seco. Ele faz uma vasoconstricção, a gente tem um vaso dentro do nariz, se o vaso está dilatado, o nariz está entupido. Se ele se encolhe, o nariz desentope, né? Então, é mais ou menos a ação que exerce. Agora, o que é melhor? Secar
A gente, aquela história toda, depende do caso. Por isso que a medicina não é tão simples assim, porque a gente estuda tanto, 6 anos, 3 anos de residência, porque é um pouquinho complicado. Cada caso é um caso. Tem pessoas que são mais secretivas. Você já vem com uma história de sinusite? A alergia tem 4 sintomas. É a obstrução, a coriza, o espirro e a coceira no nariz. Né? Cada pessoa tem uma propensão a ter mais um sintoma desse exacerbado. Então, de acordo com essa pessoa, o antialérgico vai diminuir a coceira, vai diminuir o espirro. Aí a gente tem que usar alguma outra medicação que diminui a secreção. Cada caso é um... Agora, uma coisa importante que eu acho, frisar para a pessoa que está em casa, é ela saber que ela usando um remédio descongestionante, uma efedrina, uma coisa dessa, ela se tiver um problema cardíaco, ela vai ter um efeito colateral enorme, o coração vai palpitar, vai sair pela boca, né, como diz. E ela pode ter uma crise hipertensiva. Então, a pessoa que nunca tomou um remédio, vou tomar um remédio do vizinho, é complicado. Uhum. Eu estou comentando isso com vocês porque, assim, às vezes a gente... Eu mesma já aconteceu comigo com isso. Termina um resfriado e quando o resfriado termina, parece que acontece de vir uma sinusite. Que o seu resfriado fez a secreção ficar parada pela congestão nasal, e aquela secreção parada apodreceu e virou pus. Aí depois, a gripe é um dos motivos da sinusite como uma alergia, né? Interessante o cuidado, né? É preciso... O soro é a coisa que eu digo para quem está em casa, não quer ir no médico, não tem tempo de ir no médico, usa soro. Precisa de mais do que soro, aí tem que vir na gente. É, né? Ou neu, ou nela. Geralmente a gente faz uma tabelinha, né? Uhum. Eu mando para o alergista quando o caso é mais complicado. E eles, quando não tem sucesso, mandam para a gente achar um defeito anatômico. Um defeito anatômico. Porque se, por exemplo, o paciente tem uma rinite com uma polipose, você pode tratar. É, assim, não vai melhorar, tem que mandar para o otorrino. Para o otorrino, exato. Para ter uma ideia... O alergista vai em mim e eu vou no alergista. Ah, coisa boa. Que bom que essa parceria acontece. Agora, Érica, fala pra gente um pouquinho sobre as vacinas contra a alergia. Você disse aí e passou um pouquinho desapercebido, e eu queria só enfatizar pro pessoal de casa, que você faz o teste e de acordo com o teste que a vacina vai acontecer. Isso. Porque assim, se a pessoa tem uma rinite por uma outra causa... E você faz a vacina, primeiro não vai adiantar nada, porque você está dando um tratamento errado. Por isso que algumas mães dizem assim, poxa, meu filho fez todas as vacinas e não deu nada certo, né? É, muitas vezes, exatamente, muitas vezes. Se a vacina não é bem indicada, ela não vai funcionar. Uhum. Né? Então é importante primeiro fazer o teste para ver se de fato há uma sensibilização alérgica e para... ser uma vacina específica para aquilo que a pessoa é alérgica. E a vacina é um pouquinho chata. O que a vacina faz, né? Ela não faz você deixar de ser alérgico. Ela cria em você um estado de tolerância para aquele alérgico. Sim. Eu sempre falo para o paciente que é assim, é como se você não gostasse de uma pessoa. Aí vem, você sempre vê aquela pessoa, você briga com ela. Só que aí vem alguém e fala assim, não, ele é legal, tenta tolerar essa pessoa. Você aprende a tolerar, mas você não passa a gostar dela. É assim o seu sistema imunológico assim, com ácaro. É isso que faz, cria uma tolerância. Se um dia aquela pessoa te provocar muito, nesse dia você briga. Isso pode acontecer também com a vacina. Uhum. Se um dia a pessoa tiver uma exposição muito grande, essa tolerância pode ser quebrada. Uhum. Então a pessoa não deixa de ser alérgica, ela continua sendo alérgica, cria um estado de tolerância. E para gerar esse estado de tolerância, a vacina é um tratamento longo. É um tratamento contínuo, é meio chato por causa disso, porque a pessoa tem que ter uma certa aderência, ela tem que ter uma disciplina, fazer o tratamento direitinho, bonitinho. Uhum. Senão... aconteceu isso muito com o pessoal que tomou a vacina, está tomando a vacina da gripe, né? A vacina da gripe... Não, mas é outro tipo de vacina. É outro tipo de vacina, mas assim, eu tô falando no sentido dessa proteção que às vezes a pessoa acha que, bom, eu vou... tomar e tomou a vacina, entrou em alguma reação, que é realmente o que você está colocando desse sistema imunológico, né? A vacina de gripe, assim como todas as vacinas que são para gerar imunidade contra uma doença, elas têm esses efeitos colaterais. Então, febre, prostração, isso é muito comum de ter. Isso vai ter em quase todas as vacinas. E a vacina de gripe, existem muitos vírus de gripe, vários tipos diferentes. E a vacina protege somente contra alguns.
Então, que não é, só lembrando aqui, tá? Essa vacina da gripe não é a vacina da alergia, tá bom, gente? Ah, não, é outra coisa. A gente só tá aqui fazendo uma... Eu tô aqui, puxei o gancho porque era... Comumente eu percebia que as pessoas reclamavam e incentivavam as outras a não tomarem a vacina da gripe porque tinham vivido uma experiência X, Y negativa por conta dessas, desses efeitos colaterais. Mas isso recomenda é outra a vacina coisa. Da gripe. É. Exatamente. Porque quem vai ter uma gripe pequenininha teria uma gripe muito pior. Sim. Quem teria uma gripe pior teria uma pneumonia. Sim. Então a vacina da gripe, ela às vezes dá uma reaçãozinha. Mas, ela é mas sempre... essa reação, mas ela é tranquila, protege, é tranquila, não é para... Faz parte da vacina, não tem jeito, toda vacina vai causar esse tipo de reação, é muito comum, dificilmente. Agora esse do sistema imunológico, dessa tolerância aí, você não gosta do amigo, mas eu vou dar um jeito de você tolerar, essa daí foi bom. Bom exemplo. Temos uma dica bem legal, veja. Alimentos açucarados são prejudiciais para a saúde dos dentes e devem ser consumidos no máximo 2 vezes por dia. Segundo a doutora Maristela Lobo, as doenças bucais mais comuns que aparecem nos indivíduos que consomem muito açúcar são as cáries, que destroem os dentes, e a doença periodontal, que eliminam os tecidos ao redor dos dentes, gengiva, ligamento periodontal e osso. Essas doenças consideradas infecciosas são causadas por espécies diferentes de bactérias que, em sua maioria, utilizam os açúcares como alimento. Desta forma, os doces se tornam um potente substrato para a multiplicação bacteriana. O consumo desses produtos no período da noite ainda é pior. Na parte da noite, a ação protetora da saliva está minimizada, uma vez que a saliva contém anticorpos, enzimas e outros compostos antibacterianos que ajudam o organismo a retardar a ação das bactérias. Por isso, os especialistas recomendam que, após o consumo de doces, é necessário fazer a higienização da boca com todos os recursos, fio dental e escova correta. O ideal é escovar os dentes até 15 minutos após a ingestão dos doces, pois geralmente a partir desse período as bactérias estarão metabolizando os açúcares ingeridos e fabricando ácidos. Essa é uma dica de saúde do Espaço Feminino. Então, a gente está aqui conversando com a Érica Azevedo, imunologista e alergista, e o doutor José Dantas, otorrinolaringologista. Então, doutor José, a gente está conversando aqui sobre essa etapa, né, do tratamento, que às vezes é longa, né, Érica? É, a das vacinas, ela é complicada, ela é não é que é complicada, mas precisa de uma resposta, muitas vezes, gradativa. Você falou que o tratamento chega a quase 4 anos. É, 2 a 4 anos em média. E esse tempo, agora a vacina para alergia. Para alergia. Só fizemos um parênteses da vacina para gripe, que é outra coisa, mas voltando à vacina da alergia, essa vacina tem um período que muitas vezes a gente fica meio que sem paciência. Como é que o doutor, que você colocou? As pessoas hoje em dia querem as coisas para ontem, pescado, né? Querem ligar. Então, eu quero só, quem rápido, vai rápido. Né? O tratamento com alergia, com alergista, é o tratamento a longo prazo. O tratamento a curto prazo que as pessoas gostam, o remedinho do nariz, que resolve em minutos, mas causa um outro problema, e um corticoide que resolve também rápido. Mas é como eu falei para você, é igual resolver os problemas pedindo dinheiro emprestado. Você pede dinheiro emprestado para resolver o problema, mas está todo endividado, né? O tratamento, Érica, ele leva esse tempo, por quê? Todo esse tempo, explica para o pessoal de cá. Como eu estava falando, né? A vacina ela induz um estado de tolerância do seu sistema imunológico para o alérgeno, né? Que é a substância que está te causando alergia. E isso é demorado. Para você induzir essa tolerância, é uma coisa que é lenta, que é gradual, que precisa ser feita aos pouquinhos, entendeu? Por isso é que a gente tem que ter, assim, calma, né? Essa tolerância nesse sistema que a gente está vivendo, que tudo é para ontem, tudo tem que ser resolvido já... Muita calma nessa hora, respeita o ritmo aí do seu corpo, vai fazendo o tratamento e
Aguenta as pontas. Vamos para o intervalo e voltamos já. Ó, estamos aqui pensando na torta do chefe Vitor Castanho, que está hoje com a gente. Vitor, então a torta está ok aí? Tá tudo ok, certinho? Tudo certo. Uau, nossa torta. Vitor, obrigado por você estar aqui com a gente. Obrigado. Espero que você tenha gostado e volte outras vezes, tá bom? Obrigado. Temos uma agenda de saúde bem legal, dá uma olhada. O Ministério da Saúde deu início no dia 20 de maio à Campanha Nacional de Doação de Leite. O tema da campanha desse ano é Seja doadora de leite materno e faça a diferença na vida de muitas crianças. A orientação do Ministério é de que os bebês sejam alimentados exclusivamente com leite materno até os 6 meses e que a prática seja incentivada até os 2 anos de idade. Para outras informações, acesse www.saude.gov.br. Bom, a recomendação do programa de hoje é que nada de se automedicar, não é isso? Sim, senhora. Em relação às alergias, ir ao médico, procurar ajuda específica e profissional, não é isso, doutor José? Isso aí. Não é isso, Érica? É isso mesmo. Ó, foi muito bom contar com a companhia de vocês. Muito e vamos obrigado. Provar a torta! Obrigado. Com certeza! Obrigada pela companhia, viu, gente? Beijo no coração. Paz!